E aí, rapaziada, tudo em cima? Então, o que que tá pegando? É, nem eu sei o que que tá pegando. Vamos bater um papo hoje, vamos relaxar, sabe? Eu não sei se eu tô pronto pra casar nesse lance. Não, eu não tô pronto. Eu acho que não. Relacionamento é uma junção de coisas, assim. É tenso, sabe? Você vê um só traseiro a vida toda, você vê só um órgão a vida toda. Meu Deus do céu, esse corpo eu já vi ontem, eu não quero você mais. Eu acho que eu não sei se eu tô pronto pra um casamento. Mulher, você de novo? Caramba, hein? Então, meu Deus do céu, a mesma pessoa todo dia, toda hora, sabe? Matracando no seu ouvido, sendo chata, Deus do céu. Pelo resto da vida, eu não sei se eu tô pronto pra casar. Não faz isso não, irmão. Pensa duas vezes antes de casar. O casamento é caro, sabe? E a gente não tá aqui pra perder tempo nesse lance. Você tem certeza que você gosta dessa mulher? E você tem certeza que você gosta desse homem, mulher? As pessoas estão brincando de casar. As pessoas brincam de casar hoje em dia. Que nem o Whindersson Nunes e aquela mulher lá que eu não lembro o nome, sabe? Eles brincaram no lance. Meu Deus do céu, é quanto que foi aquele casamento? 1 milhão, eu não sei. 1 milhão faz falta. Deus, pai. Sabe? A pessoa não sabe o dia de amanhã. Se ele ficar pobre um dia, 1 milhão faz falta, cara. Você compra muita coisa com 1 milhão. Meu Deus do céu, a gente não pode sair desperdiçando 1 milhão assim, sabe? Então tem que ter certeza. 1 milhão é pra ficar pela vida toda. Eu não gasto 1 milhão com casamento. Nem pensar, sabe? Gente, não brinca. Casamento é coisa séria. Eu vejo jovens casando hoje em dia. Meu Deus do céu, muito jovem mesmo. Mulher, você tá muito jovem mesmo. 16 anos casando, desgraçada. Dá vontade de perguntar por que você tá fazendo isso. Você, cara, com 15 anos, qual o seu problema casando com 15 anos? Você quer levar um tapa na orelha? Quer? Nossa, se uma mulher se separa de mim depois que eu gasto 1 milhão com ela. Voltando aqui, bebê. Voltando aqui, eu gastei 1 milhão com você, desgraçada. Então é bom você não me fazer gastar 1 milhão, mulher, sabe? Eu não gasto isso num casamento. Meu Deus do céu, dá pra comprar tanta coisa, alimentar tanta gente na África e sei lá, sabe? Ajudar muita gente. Ainda mais nessa fase. Olha só, 1 milhão, 1 milhão. Nessa fase aqui, a gente doaria muito respirador. Daria pra doar muitos respiradores pro hospital. 1 milhão de... Isso dói em mim. Então, se esse casamento foi esse preço mesmo, não valeu a pena, ó. Os dois, cada um foi pro seu lado, entende? Então, gente, não brinca de casar, isso não é brincadeira. Então, rapaziada, essa foi a ideia de hoje, bem rápido. Eu queria só conversar com vocês. Taca o likezinho aí pro irmão. Se inscreve quem não tá inscrito ainda. Então, é isso, lance. Firmeza, gente? Tamo junto.